Olá, sejam todos bem-vindos ao nosso esporte. Veja algumas das atrações do programa de hoje. Ginástica rítmica de Blumenau recebe treinadora da seleção brasileira. Bom, Santa Catarina é um celeiro, né, de ginastas, tanto é que a gente tem três ginastas na seleção brasileira de conjunto que veio de Santa Catarina. Blumenau estreia com derrota no estadual de futsal. Medalhista olímpica visita polos do basquete feminino de Blumenau. E Futebol Master é uma das atrações do próximo final de semana em Blumenau. E hoje também teremos duas entrevistas especiais. Vamos falar de futebol ultramaratona. O programa está só começando. E vamos iniciar o programa de hoje apresentando meu amigo, companheiro, jornalista, quanta coisa, hein, Vilmar Minosso, boa noite. Boa noite, tudo certo, Cláudio? Eu estou bem, e você, amigo? Estamos aí na luta, né? Campeonato Catarinense, final de semana, última rodada de fase de classificação, deu o que todos esperavam, a maior briga era lá embaixo para ver quem caía, caiu Concórdia e caiu o Internacional de Lages. Chapecoense, favorita, ou o Figueirense pode surpreender na final? Olha, quem nos acompanha há de se lembrar, né, do que falamos aqui. A Chapecoense cresceu na competição, começou patinando, cresceu, buscou o seu lugar e fez a melhor campanha. Não significa que vai ser campeão. Joga domingo em jogo único lá na Arena Condá diante do Figueirense, que ficou em segundo lugar, bem distante na classificação geral. Mas se o Alvinegro vencer, ele volta com o título. A Chapecoense pode comemorar o bi junto de sua torcida. Exatamente. E olha, rapidamente, Campeonato Carioca, Vasco e Botafogo. Vasco e Botafogo. O Vasco está alegrando os seus torcedores que há tempo estavam... Só de virada, né? E nos acréscimos, impressionante. E o jogo se apresentava equilibrado. Aquele gol aos 47, né, deu a vantagem que é do Vasco agora no Maracanã no próximo domingo. O empate serve, né? Campeonato Paulista, o Palmeiras já levou ou o Corinthians consegue virar esse? É clássico, né? E vice-versa, como diz o poeta. Então, mas eu acho que o momento é do Palmeiras, o investimento é bem superior agora em casa, com a sua torcida, né? Tem tudo para o Palmeiras conquistar o título. Mas futebol não é lógica, né? Às vezes pinta uma zebra. Mas nesse caso não podemos considerar zebra, não. Ganhe quem ganhar, estará em boas mãos o título do Paulista. E o teu Grêmio? Disparou. Caminhou? É, 4-0 em casa, né? O segundo tempo impecável diante do Brasil de Pelotas. Curioso, né, que foi a primeira disputa do Campeonato do Rio Grande do Sul em 19, vencida pelo Brasil em Porto Alegre. Depois teve outro encontro, o Grêmio levou Mas a melhor. Mas o futebol era outro estágio. Outra conversa, né? Bom, Minosso, a bola também rolou para o Campeonato Catarinense de Futsal. E o time de Blumenau foi ao meio-oeste do estado e perdeu para o Joaçaba. Veja como foi o único gol da partida, Minosso. Nós temos imagem aí do gol da equipe de Joaçaba, que acabou vencendo o Blumenau. O Joaçaba sempre tem um futsal forte, mas 1-0 não chega a ser um placar assim tão desastroso, né? É um confronto de Liga Nacional. Assim como vai ser na próxima segunda-feira em Tubarão, de novo pelo Campeonato Catarinense. Tubarão é outra equipe de Liga Nacional. Mas antes, esse time de Blumenau, comandado pelo Xande, agora na sexta-feira recebe Cascavel pela Liga, né? É o próximo jogo, sexta-feira no ginásio do SESI, Blumenau e Cascavel, segunda rodada, terceira rodada da Liga Nacional. Terceira, porque empatou com o Foz em casa e empatou lá no 4-4 lá com o time do Falcão. Do Falcão, que jogo emocionante, 8 gols, né? É, futsal. Agora no primeiro jogo aqui em Blumenau, contra o Foz, o goleiro Ivan fez cada defesa no segundo tempo. O Ivan é que nem vinho, né? Quanto mais experiente, melhor goleiro, Ivan. Um abraço para o Ivan. E olha, e a ex-jogadora Janete, campeã mundial, medalhista olímpica, esteve em Blumenau para visitar os polos de basquetebol feminino. E o nosso esporte acompanhou a visita dela. Estas são as medalhas olímpicas da ala pivô Janete Arcan, ex-jogadora da seleção brasileira de basquete. Ela esteve em Blumenau visitando os polos do programa de iniciação esportiva e também conversou com crianças de escolas de Blumenau. O encontro faz parte do projeto da Liga de Basquete Feminino. O objetivo é divulgar e incentivar a prática do basquete em todo o Brasil. Importante a visita dela, né, Minosso? Sem dúvida, ela incentiva e serve de espelho para as meninas e os meninos também que gostam do basquetebol. Ela foi recebida pela criançada com muita festa, assistiu ao jogo de Blumenau pela Liga Nacional nesta segunda-feira. Aliás, por falar nisso, o basquete joga nesta quarta também em Blumenau contra... amanhã. O Ituano?
Ituano, São Paulo. Beleza. Olha, Minosso, daqui a pouquinho, depois do intervalo, a gente vai conversar com um dos maiores jogadores de futebol revelado aqui na cidade, hein? Uma conversa muito bacana, nós vamos falar de muita coisa boa do futebol blumenauense. Mas antes, como toda semana, a gente vai aí destacar a frase da semana. E hoje a frase é uma frase bem antiga, mas que é muito atual. É do Rei Arthur. Vamos conferir aí na tela. Ele disse: se você quiser que ele pense grande, dê a ele algo grande em que pensar. Pois é, a gente volta daqui a pouquinho, depois do intervalo, com o nosso esporte.